Jornal Kids, oitava edição. Oi, gente! Estamos começando agora Jornal Kids, oitava edição. Hoje vai ter o jogo do Brasil e Alemanha na semifinal da Copa. Quem você acha que vai ganhar? Comente o placar aqui embaixo. Vamos agora com Evelyn para o estádio de futebol. Oi, gente! Eu estou aqui no Castelão, no estádio que o Brasil e a Alemanha vai jogar. Infelizmente, o Neymar não vai jogar, é uma pena. Mas todo jogador é tão bom, mas vamos ganhar. É com você, Nicolas. Obrigado, Evelyn! Vamos agora precisando do tempo comigo. Oi, gente! Vamos ver a precisão do tempo no Brasil. Em Fortaleza, vai estar calor 22 graus. Em São Paulo, 20 graus. Em Curitiba, 18. Na Amazônia, vai chover 20 milímetros. Obrigado, Evelyn. Vamos agora, dona Aparecidinha. Oi, gente! Eu sou a dona Aparecidinha de novo. Eu estou torcendo para o Brasil nesta Copa do Mundo. E você também tá? Obrigado a todos os meus fãs e torça para o Brasil hoje. Lá, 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 lá. A segunda semifinal é Argentina e Holanda. A final vai ser no Maracanã. Tchau, gente. Até o próximo Jornal Kids. Jornal Kids, oitava edição. Gente, clica aqui e compartilhe no Facebook. Esse vídeo.